um feliz aniversário e dizer que você é a melhor irmã do mundo. Deus abençoe, dá muitos anos de vida, muita felicidade. Que Deus ilumine o seu caminho. Feliz aniversário. Deus abençoe. Parabéns, tudo de bom, tá? Muita felicidade, tudo de bom pra você. Parabéns, tudo de bom. Parabéns, tia, feliz aniversário, que Deus te abençoe muito. Aí, Nissan, feliz aniversário, minha querida. Deus te dê muita saúde. Parabéns por mais um ano. Tia, parabéns. Que Deus te abençoe. Que o Senhor realize os desejos do seu coração. Tia, feliz aniversário. Que Deus te abençoe muito. Um beijo meu, do Dani e da Maria Fernanda. Tia, feliz aniversário. Tudo bom. Parabéns. Muitas felicidades. Dia 30 de outubro. Lenice. Mas é você que tá fazendo aniversário hoje. Eu não sei quantos anos, mas tá fazendo aniversário. Eu queria desejar parabéns, sua mãe, excelente. Oi, tia, parabéns, feliz aniversário pra ti, tudo de bom. Que Deus te abençoe cada dia mais e a gente tá morrendo de saudade de você, tá bom? Parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida, muitos anos de trabalho pra você, me dar dinheiro. Tia, feliz aniversário pra você, muitos anos de vida, muita saúde. Deus te proteja, que eu gosto muito de você. Deus abençoe. Um beijo, filha. Tenho três histórias pra mandar pra você. Tá, quando a gente era criança, morava na fazenda. Você lembra quando a gente ia pra escola, nosso pai não tinha dinheiro pra comprar as coisas pra gente e a mãe mandava a gente com a conga. Conga, conga, conga. Um bornal. Nós ia de conga no pé, mas a gente ia feliz. Quando a gente chegava no triozinho na Colônia Nova, você lembra? Aí nós começava a lembrar das histórias que contava de assombração. Aí a gente saía correndo com medo daquelas histórias que o pai e a mãe contavam. A gente ouvia a final do Conceição contar, você lembra? Essa história foi bem engraçada. Teve uma vez que você fez pão e você tinha acabado de tirar do forno e cheiro de pão pela casa. Eu pedi pra você, mas eu não pedi de qualquer jeito. Mãe, por favor, me dá um pedacinho. Só um pedacinho. E você disse, não vai comer agora. Me dá um pedacinho. Só a bundinha. A bundinha seria a bundinha do pão. Você disse não. E aí eu gritei, mãe, por favor, me dá a bundinha. Só a bundinha, me dá a sua bundinha. E a bundinha do pão. Filha, você lembra quando você veio pra Marília, você começou chorando e você voltou. Aí a dona Edna te carinhou bastante. E nós também, aí você voltou, aí você ficou muitos anos. Depois, quando você ia em casa, você ficava debaixo do pé de laranja com nós, conversando, aquela alegria, tudo contente. Você lembra quando nós ia tirar água, o barco caía dentro do poço e nós dava risada. Filha, você lembra? Que porra é essa, mãe? O que você tá filmando? Ah, se fosse o prato. O que tava lá no armário, não tá mais lá. Ai! Puta! Não! Não me abandone! Ai, Lota! Ai, não! Ei! Ah,